Tcharananana. Tchararanana. Bom dia, família linda. Tudo bem com vocês? Iniciando aqui, né, no canal do nosso dia a dia, meu dia a dia em vlogs. E hoje é, como vocês viram aí no título do vídeo, é uma receitinha, gente, Bertalha empanada. Sim, gente, nunca comi, nunca tinha visto na vida. Até assisti o vídeo da Bela Alessandra Pastel, gente, maravilhosa, né? Gosto muito de acompanhar ela. Muitos tempos já acompanho ela. E essa novidade, como eu tenho aqui no meu quintal, essa benção de Deus, né? Então está preparando aqui, né? Trazendo para vocês essa maravilha. E também vou experimentar, né, gente? Então, bora! Bora que bora, bora! Espero que vocês gostem muito desse vídeo, tá bom? Deixa a minha aí pro você gostei. Inscreva no canal se for inscrito, ativa o sininho para mais Vídeos. gente, vento. E ativa o sininho, compartilhem bastante esse vídeo para o nosso dia crescer cada vez mais. Tá bom, família? Me sigam no Instagram, só aqui embaixo, me sigam lá, que lá eu posto mais coisas em tempo real. Agora, bora. Aí é que eu tenho, né, uma baciazinha, Bertalhas lavadas. Olha que folha grande, gente, bonita. O Bruno pegou agora um monte de Bertalha para fazer com ovo já de manhã. Olha, 200 ml de farinha de trigo. Aqui eu tenho queijo ralado, parmesão, 2 colheres. Vamos estar utilizando esse queijinho aqui, Maravigold. E família, esse cremezinho aqui é um cremezinho coringa. O que que quer dizer isso? Pode estar utilizando ele no frango também, tá? Um filézinho de frango bem fininho. Já fiz já, tá? É uma delícia. Na carne também, no drumete. Gente, ai, é muito bom. Ó, coloquei aqui, né? 2 colheres de queijo ralado, 200 ml de farinha de trigo. Vou dar uma mexidinha. Vou colocar também um pouquinho de sal. Um leite de café, de sal. Que o queijo já contém sal, né? Então, bem pouquinho. Tá? Mexi. Aí, agora, vou colocar água. Vou colocar água. A água também é 200 ml, tá? Mexer. Aí vocês veem, vocês experimentam aí se tá bom de sal, tá? Gosto de vocês. Tá vendo como que é fácil, gente? Um cremezinho gostoso, né? E bem fácil de fazer, simples. Gasta bem pouquinha coisa. Só mistura bem. Olha, creme pronto. Com sucesso. Cheque. Olha que bonito. É que você mergulha o teu frango tranquilo e frita. Uma delícia, tá? Experimentem aí e me falam. Aí agora vou fazer nessa novidade, pra minha novidade. Eu nunca fiz, gente, Bertalha empanada. É coisa boa. Vou mergulhar, né, a folha Bertalha, vamos separar pequena, aqui dentro. E aí levar pro óleo bem quente. Meu óleo já está aqui esquentando. Vou deixar ficar bem quente para poder começar a fritar. Ganhei um pratinho aqui lindo que eu amo, gente. Ai, tá aqui do lado.
Agora é só ir fritando. Tá ficando, gente. Virei. Essa daqui eu fiz com a folhinha dobrada, tá? Peguei a folha assim, dobrei assim, olha, e botei para empanar e fritei. Gente, não aguentei esperar terminar para experimentar. Sério, olha isso aqui. Que lindo, né? E olha. Somos cachorro. Uma delícia. Crocante. Que gostinho, gente, muito bom, gente do céu. Quem não gosta de Bertalha, assim eu vou gostar. Porque, olha, eu amo que ajeita, Bertalha. Tá muito bom, muito bom. Aprovadíssimo. Maravilha. Essa delicinha. Gente, lindo. Olha, ai, gostei demais, sério. Novidade pra mim. Amei muito. Muito, muito, muito. Muito bom. Crocante. Até mais que assustou. Crocante. E o gostinho, né? Queijinho dá um gostinho maravilhoso. Façam aí, gente. Ó. Façam aí, porque eles vão gostar. Amei a receita, amei. Muito obrigada, família, por assistir. Espero muito ter gostado, tá bom? Deus abençoe vocês. Ó, beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!